hard luck from the match, from the result. What did you miss to win or to have a positive result for this match? What was missing for the team? Não é um resultado que queríamos. Trabalhamos durante dois, três dias para conseguir uma velocidade diferente. Infelizmente, acabamos por perder esse jogo. O que em termos de análise posso dizer é que tivemos duas partes distintas, uma primeira parte do qual não estivemos ao nosso nível, mas mesmo assim conseguimos construir e criar uma oportunidade de gol. Eu refiro que a primeira oportunidade de gol pertenceu à nossa equipa, infelizmente não conseguimos marcar. Fomos para o intervalo, ajustamos algumas coisas que entendemos que era importante serem ajustadas, e acabamos por ter uma boa segunda parte com a criação de algumas oportunidades de gol. No conjunto geral, pelo que conseguimos produzir, principalmente na segunda parte, podíamos perfeitamente sair com outro resultado, caso tivéssemos concretizado as oportunidades criadas, transformando-as em gol. Thank you. Let's give the floor to the journalists to ask their questions. Yes, we start with the gentleman, then the lady. Yes, monsieur. Bonjour. Ça va, que après le match du Cameroun, vous aurez besoin juste d'un point pour peut-être envisager déjà la qualification. Ça n'a pas été fait. Vous avez analysé le match en deux parties. Est-ce que pour vous, c'est le portier du Burkina qui a été votre bourreau ce soir, parce que vous avez tellement fait des arrêts qui auraient pu, en temps normal, avec peu de gardiens, pouvoir scorer? O guarda-redes do Burkina, se calhar, fez o que ele tinha que fazer, que era tentar ao máximo defender a sua baliza. Nós é que deveríamos ter concretizado as oportunidades criadas. Infelizmente, acabamos por não desconcretizar. Pese embora os jogadores deram tudo e mais alguma coisa, principalmente na segunda parte, onde, na minha opinião, fomos superiores, para sairmos desse jogo com outro resultado. Mas infelizmente, futebol é assim, temos que aceitar o resultado. Este já faz parte do passado, agora é focar no que vem pela frente. Yes. Em relação ao Burkina, é uma boa seleção, com bons jogadores, uma seleção com bons executantes, mas também forte, principalmente no contra-ataque. Para mim, é uma das melhores equipas africanas nesse quesito. Em relação ao país anfitrião que vamos defrontar na última jornada, esse é o campo. Estão cá as melhores
equipas africanas, não temos por onde escolher. Se queremos estar na próxima fase, é claro que temos que fazer de tudo para sair com o resultado positivo. Neste caso, passa por vencer o próximo jogo. Dernière question? Voilà, oui. Boa noite, ministra. Queria fazer também aqui duas perguntas. No seu ver, que setor é que falhou para Cabo Verde ter esta derrota? E de que forma é que pensa preparar o jogo da última jornada, uma vez que Camarões já está apurado? De que forma é que pretende fazer isso, sabendo que já há algumas conversas, alguns comentários, é que Camarões querem a todos os jogos da fase de grupos? Nós vemos e pensamos como um todo. Nenhum setor falhou. E a equipa do seu todo é que acabou por não transformar as oportunidades em gol e permitir que o adversário concretizasse um golo na nossa baliza. O futebol é mesmo isso. É um jogo que é complexo precisamente porque é imprevisível. E essa imprevisibilidade é precisamente causada pelas individualidades. Jogadores diferentes, com características diferentes, dão um jogo coisas diferentes. Daí, quando uma equipa ganha ou perca, é o touro. Eu penso dessa forma, não vou pela individualidade, mas sim vejo as coisas no coletivo.